que está perdida no meio da floresta, andando sozinha. É, joga aí. Vamos mostrar pro papai. Vem, Mostra, corre. mostra pro pessoal o que você achou. Eu achei um óculos. Olha aqui pra cá, filho, mostra. Ai, mas eu achei um óculos. Opa! Será que o papai foi raptado? Papai! Olha o que eu achei. Um óculos. Papai, posso levar pra casa pra você? Joga fora. Fora. Ó, Luísa, fala pro pessoal o que o papai está fazendo. Papai tá fazendo um negócio ali. Hã? Pessoal, vou dar um pause aqui que a Luísa quer beber água. Aqui, ó. Pega não, Luísa. Se falasse pro pessoal, foi isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau. Fala direito aqui, ó. Tchau. Deixa Vamos dar um cachorro ali. Fala assim, se inscreve no meu canal.